E falamos agora de inscrições no ensino superior. O processo acontece de forma relativamente tranquila. As instituições registram pouca concentração de candidatos em função do modelo online de inscrições, mas o número reduzido de vagas não deixa de ser preocupação. Desde o primeiro dia de agosto que iniciou as inscrições para os exames de ingresso às universidades públicas em todo o país. No Instituto Superior de Ciências da Educação de Luanda, por exemplo, alguns dos candidatos descrevem que o processo decorre sem constrangimentos. Graças a Deus está correto, tudo bem, está tranquilo. Praticamente já consegui fazer a inscrição, já tenho o um documento, só está à espera do dia que é para poder vir fazer o... O exame de nem é a minha paixão, ensinar as crianças, até porque gosto muito de trabalhar com as crianças. Também já é meu sonho desde pequena mesmo, então estou aqui para, para, para seguir os meus sonhos. Até então as inscrições estão a decorrer sem sobressaltos nenhum. As inscrições no ICE de Luanda teve o início no dia 3 de agosto do mês em curso e termina no dia 15 do mesmo mês. Estão disponíveis 450 vagas, são 327 candidatos já inscritos. Fomos igualmente a UniLuanda que conta com quatro unidades orgânicas, 16 cursos, localizada no município de Talatona. Apesar de ser uma universidade recentemente criada, eu vejo que tem um curso que eu desejo, que é o um Curso de Gestão Logística e Transporte, para pela qual você deve me inscrever aqui. No nosso país, particularmente na área de logística, ainda temos enfrentado muitas dificuldades no que concerne a formação de quadros. Eu quero, com esses conhecimentos teóricos, associar à prática que já tenho e ajudar as empresas que têm procurado bastante por técnicos na área de gestão e logística a desenvolverem os seus negócios. Eu espero não deixar nenhuma cadeira me sair lindamente nas provas e nos exercícios exames e Sara aqui licenciada. Quero muito ser como uma contabilista profissional, estar inscrita na Ordem dos Contabilistas e para um dia eu poder ter a minha própria, o meu próprio consultório. Aqui o processo de inscrição decorre na normalidade. Conforme veem nas imagens, foram criadas as condições para facilitar os estudantes ao acesso para o ano académico 2023-2024. Nós devemos estar perto já de mil ou um pouco mais do que isso inscritos. A nossa expectativa é de nós chegarmos até entre 3 mil a 4 mil inscritos, porque há um rácio que a se apresenta: é de 3 a 4 candidatos por vaga. É um rácio que pode crescer ainda em função do número de pessoas que afluírem na nossa instituição para inscrição. Ainda precisamos admitir mais docentes, precisamos admitir mais pessoal administrativo. Então, estamos bem satisfeitos, bem preparados, com alta expectativa de que faremos o nosso melhor este ano em relação ao ano passado. Diferente destas instituições, as inscrições na Universidade Agostinho Neto estão a ser feitas via online, com mais de 4 mil vagas disponíveis para o ano acadêmico 2023-2024. 16 de agosto é a data limite das inscrições para o acesso em algumas universidades públicas do país.